Oi, novinha, tudo bem? Eu sou o celebrante Gilberto Braga e mais uma vez venho aqui te trazer a cerimônia das areias coloridas. A cerimônia das areias coloridas, ela tem origem nos índios norte-americanos no período da colonização e o descendente do povo do Havaí. E eles usavam, misturavam as areias coloridas e faziam um pacto de amor. E esse pacto de amor eu vou demonstrar para vocês bem rapidamente. O noivo coloca um pouquinho só e diz para a noiva: Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu e separou a tua vida preparando-a para mim. Aonde fores, eu irei. Onde tu repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus, o teu caminho será o meu caminho. E a noiva, a mesma coisa. O amor mudou o teu caminho e guardou você para mim. O amor e Deus cuidou da sua vida, preparou o seu caminho, que nessa noite estamos fazendo um pacto de amor. Um pacto onde o amor e as nossas vidas estarão sendo misturadas como essas areias coloridas e jamais poderão ser separadas. Assim deve ser o casamento. Como areias coloridas, talvez, mas principalmente com amor. Fidelidade, lealdade, romantismo, respeito e companheirismo. Assim é a cerimônia das areias coloridas. Misturando a vida do noivo, a vida da noiva, num só corpo, numa só carne, num só sentimento chamado amor. Eu, celebrante de casamentos Gilberto Braga, celebrando casamentos, realizando sonhos de amor. Visite o nosso site www.celebranteecumenicogilbertobraga.com. Celebrando casamentos, realizando sonhos de amor. Tenha uma linda noite, um lindo dia, um lindo amanhecer. E nos vemos na tua cerimônia. Um grande beijo no teu coração. Tchau, tchau.